galera, tudo bem com vocês? Jaime na área, estou a mais um vídeo de bike vlog. E galera, eu só queria pedir uma coisa no começo do vídeo, que eu não tenho muito inscrito, eu tenho 2 inscritos só. E eu queria pedir a primeira meta de like no vídeo, primeira meta de gostei no vídeo, a meta de gostei no vídeo. Nossa, tá mal bom. Então galera, a meta de like nesse vídeo vai ser 2 likes. Vamos lá, corre, deixa o like aí. Se bater 2 likes, eu posto outro vídeo. Falou? Pra quem não sabe, eu posto... É muito difícil eu postar vídeo, porque agora tem que ficar... O ano tá acabando, né? Eu tô com medo de repetir de ano, mas isso aí não interessa. Vamos lá pro bike vlog, que hoje tá chato. Partiu. Ele soltou. Não tô pedalando, galera. Puta que pariu, merda. Achei que hoje ia ser um vídeo foda, um vídeo da hora. Vou parar aqui, e pneuzinho ali. Que bosta. Aí galera, já volto galera, vou arrumar aqui. Aí galera, arrumei. Merda. Ai. Galera, minha bike tá muito suja. Igual minha mãe me falou, né? Sujar é fácil, limpar é ó. Eu tenho que limpar ela, só que eu tô com preguiça.
eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, compartilhe, se inscreva-se no canal. Falou, valeu, tchau!